wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's blurry face and I care what you think. My name's blurry face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now wish to stop. Vamos que vamos! Tô aqui de volta com o Tostão! Vamos que vamos! Você tá doido que tem arrancada demais, moleque! Tostão do cara é bom demais, mano! Peguinha com a minha bomba lá, o cara é foda. Vamos que vamos, galera! Você tá doido, velho! Cara, vendo tanto, malandro! Moto brava é essa, rapaz, que é isso, mano? Se liga só aí na arranque do bicho. Rapaziada, nós estamos juntos! Esse cara é doido, meu! Esse cara é louco! Let me
de trailer! Se liga aí! E o Twistão massa, velho. Esse Twistão aqui é o problema, velho. Então é isso aí, galera. Se não for inscrito, se inscreva. Já vai deixando aquele likezão pra fortalecer o canal. E é nóis, tamo junto. Ó, XJ, tamo aí, velho. E a popeira tá na... Olha aí, velho. A popeira tá no... Da cola! Nossa, não é possível! Caralho, velho! É doido, né? Motoca, velho! Você tá doido! Vamos lá, galera! Nós estamos juntos! Vamos que vamos, galera! Tá todo mundo doido! Por aqui, até o próximo vídeo. Falou, valeu. Abração pra todos aí, é nóis, tamo junto. Falou, galera. Valeu.